Municipal Marcial Tradicional de Alagoinha. Siga Tradicional, categoria Banda Show, Município Alagoinhas, fundado em 2 de julho de 1992. Presidente Paulo Sérgio Silva Batista. Regentes Roberto Henrique Franco, Paulo Sérgio Silva Batista e José Nilson Ferreira. Dirigentes, secretário Roberto Veloso Lira, demais diretores, Elton Lima, Diego Santana, Helder Góes e Marcos Santos. Coreógrafo, José Nilson Ferreira e Marcos Vinícius, Roberto Henrique Franco. Coreógrafo, Roberto Henrique Franco, Paulo Sérgio Silva Batista, José Nilson Ferreira e Marcos Vinícius. Mó, Helder Góes. Repertório Mundo Mágico do Circo. Agradecimentos, primeiramente a Deus, a Prefeitura Municipal de Alagoinhas, professora Iraci Gama, e em especial ao nosso patrocinador, Prenofan, em nome do senhor Roberto Veloso Lira, histórico, essa campeã baiana. Boa noite, Tomás Salim. Tradicional mais uma vez nesse grupo. Queria aqui agradecer as pessoas que na live estão entendendo a nossa proposta, que é uma proposta diferente. Nós trazemos música do Circo de Solé e trazemos uma mistura do Circo de Solé com o Circo Saltimbancos. Estamos nesse grupo, retornando a ele. E queria aqui agradecer ao maestro Henrique Franco, a Vinícius, a toda a diretoria, a Roberto Veloso, pelo apoio. Digo mais, estamos só começando. Tradicional de guerra, tradicional de luta. Vamos lá, tradicionais é com vocês. Thank you.
Um abraço para a galera aqui.